Fala aí, rapaziada, vocês querem a videoaula? Tem a videoaula, tá bom? Tem a videoaula aí. Talvez tenha aparecido aí, tá no card aí, ó. Só clicar no card, aqui o card. Acho que é aqui o card. Fechou? Deixa eu te falar uma parada. Gustavo, eu não consigo adquirir a velocidade. Não tem problema não. É só você entrar no VIT, que lá você tem exercícios gradativos, que vai do nível bronze, que é o nível mais fraco de técnica, o mais fraco de todos, até o nível diamante, que é esse nível aqui. Se você cumprir desafio por desafio, seguindo uma lógica musical e ao invés de ficar com exercício, tá? Mano, você destrava sua técnica. Se quiser saber mais informações é só me chamar. Me segue em todas as minhas redes sociais. Vamos trocar ideia. E eu acho que é isso aí. Tamo junto, é só o começo.